Deixa eu dar um recadinho para vocês da Ritec, gente. Olha só que legal. Para você que nos assiste, ó, olha, presta atenção. Praticidade e economia para manter sua casa limpa todos os dias. A Ritec, você encontra diversos modelos incríveis que com certeza vão te auxiliar no dia a dia. Corre já e garanta o seu. Gente, aspirador de água e pó. Essa máquina da Karcher é maravilhosa. Você sabe que a Karcher é a maior empresa, né? Que produz aí aquelas máquinas de limpeza, jato d'água e aspirador de pó também. Se você quer um produto com qualidade, durabilidade, com potência, tem que ser Karcher, meu amigo. E sabe onde você vai encontrar um showroom maravilhoso? Na Ritec. Pode ir direto na Ritec, na Avenida Dr. Paulo de Moraes. Dr. Paulo de Moraes, 969, na Paulista. Se você quiser mandar um WhatsApp, 3437-3437. Vá lá, vê de perto esse aspirador de pó. Para você que tem aí a Lava Jato, você que tem aí, né, o espaço que você trabalha com isso, lavando carros, motos, passe lá para você ver toda o equipamento da Karcher, para justamente deixar aí a sua empresa de lavar carros com os melhores produtos. Eles têm as melhores formas de pagamento, o preço está pequenininho e você vai ter uma máquina realmente que aguenta o dia a dia do seu trabalho. São máquinas de longa durabilidade com uma incrível potência. Para você, dona de casa, que quer um aspirador de pó ótimo, que garanta a limpeza da sua casa, tem que ser da marca Karcher. Dê um pulinho na Ritec, Dr. Paulo de Moraes, 969, na Paulista. Ritec, máquinas e ferramentas.